Vicente Pessoa, eu sou designer gráfico e artista visual. Eu estava projetando um outro cartaz e esse cartaz ele tinha uma técnica muito complicada, estava dando uns resultados ruins e quando chegou às 3 horas da manhã eu tive essa ideia de juntar esses dois bonequinhos. Fiz uma foto, falei, vou acordar cedo para fotografar na luz do dia, que era o que eu queria, e mais ou menos às 3 horas da tarde estava pronto. O último detalhe foi colorir um pedacinho da tipografia de amarelo. Quando eu criei a imagem, na verdade, eu nem entendi o que eu gostei nela, mas eu gostei. Eu falei assim, isso daqui é bom. Acho que por N motivos. O primeiro é porque, não sei, a forma parece um troféu. Acho que também tem a ver com o momento político que a gente está vivendo, de violência nas ruas. Uma imagem de uma superestrutura da sociedade, a trabalhador braçal na parte de baixo e a parte de cima com os trabalhadores, não sei, estratégicos, militares, os designers dando uma liga para isso, meio gambiarrada, mas eficiente. Não sei, acho que a imagem abre para muitas interpretações, eu acho que na verdade a força dela está nisso.